Olá, seja mais uma vez bem-vindo ao canal WS9, o Wender Silva. Hoje eu tenho uma palavra maravilhosa e fantástica para você. E essa palavra, ela está em Lucas, no capítulo 7 e no versículo 18. Acompanha essa leitura fantástica. E os discípulos de João anunciaram-lhe todas estas coisas. E João, chamando dois dos seus discípulos, enviou-os a Jesus, dizendo: És tu aquele que havia de vir, ou esperaremos outro? E quando aqueles homens chegaram junto deles, disseram: João Batista enviou-nos a perguntar-te: És tu aquele que havia de vir, ou esperaremos outro? E na mesma hora curou muitas enfermidades e males e espíritos maus e deu vistas aos cegos. E respondendo então Jesus disse-lhes: Ide, anunciai a João o que tendes visto e ouvido. E os cegos veem, os coxos andam, os leprosos são purificados, os surdos ouvem, os mortos ressuscitam, aos pobres anuncia-se o Evangelho. Bem-aventurado aquele que em mim não escandalizar. Então, João Batista, ouvindo falar das maravilhas que Jesus fazia, ouvindo falar dos benefícios que Jesus fazia à sociedade, João Batista estava na prisão. Então ele resolveu enviar dois dos seus discípulos a perguntar se aquela pessoa que estava fazendo tamanhos milagres e maravilhas, se essa pessoa era o Jesus Cristo ou se deveria esperar outro. E aí os discípulos chegam em Jesus e eles perguntam: Olha, João nos mandou para sabermos quem é você. E Jesus não deu muitas respostas naquele momento. Jesus começou a curar os cegos, ele começou a curar os surdos, os mudos, e a libertar pessoas de espíritos malignos. E aí, Jesus ali curando aquelas pessoas, aí os apóstolos, os discípulos de João começaram a ver que Jesus não era um homem comum. Aí eles passaram a ver que Jesus não era uma pessoa normal, que para fazer aqueles milagres era uma pessoa que deveria ser realmente enviada por Deus. Que foi aquilo que Nicodemos disse: somente uma pessoa enviada por Deus é capaz de fazer o que tu fazes. Nicodemos reconheceu que Jesus havia vindo de Deus pelas maravilhas e os milagres que Jesus realizava. Então, os discípulos de João viram isto em Jesus. Aí Jesus fez os milagres e ele falou para os discípulos de João: Volta lá e diga para ele. Os surdos ouvem, os cegos veem, os paralíticos andam, os mortos são ressuscitados. E bem-aventurado aqueles que em mim não se escandalizarem. Porque muitas pessoas se escandalizavam com tantos milagres que Jesus fazia. Muitas pessoas, mesmo sendo conhecedoras de Deus naquela época, mesmo assim eles não acreditavam no poder de Jesus Cristo. E assim também é muitas pessoas hoje. Muitas pessoas, por mais que elas conheçam Deus, por mais que elas proferem conhecer Deus, mas quando há um milagre extraordinário, quando há uma maravilha de Deus, ela fica descrente, ela crê em Deus, num Deus que não faz nada. Quando Deus resolve fazer, ela quer provas, ela quer investigação para ver se aquilo foi realmente Deus que fez, ela quer buscar entender se foi Deus que fez esses milagres, se foi Deus que realizou a cura, se foi Deus que realizou tamanha obra na vida de alguém. Meu querido, se você crê em Deus, você tem que entender que Deus é Deus do impossível. Porque as coisas possíveis é nós que fazemos. As coisas possíveis Deus não faz.
Deus, ele só faz as coisas impossíveis. Você que se diz acreditar em Deus, você tem que entender isso. Quando algo impossível acontecer, não tenta vasculhar, não tenta investigar de onde veio, por que é que aconteceu. Eu li um livro uma época que dizia: milagre não se explica, se aceita. Então, meu querido, quando você vê uma grande obra, uma cura de câncer, uma cura de AIDS, o cego vê, o mudo falar, quando você vê esses tamanhos de milagres acontecer, não busque investigar, porque isto é obra de Deus. É somente Deus que é capaz de curar pessoas nesse estágio de doença. É somente Deus. Mas tem pessoas que dizem: não, eu acredito em Deus, eu creio em Deus, eu sou filho de Deus. Mas quando algo extraordinário acontece, aí você: será que foi Deus? Será que foi Deus mesmo que fez isso? É óbvio que foi Deus, amigo, porque as coisas possíveis nós fazemos, o médico faz, qualquer pessoa faz. Uma gripe que é sarada com analgésico, para que é que Deus tem que se meter numa situação dessa, se o analgésico cura? Para que é que Deus tem que entrar na causa da justiça para pensão alimentícia, se isso qualquer juiz determina isso? Então, meu amigo, Deus, ele é Deus do impossível. Entenda isso. Você precisa colocar esse Deus acima de todas as coisas. Tem pessoas que têm uma dor de cabeça: ai, ora por mim, porque eu tô com uma dor de cabeça. Aí toma um analgésico que passa, amigo. Isso não... Você fica dando trabalhos para Deus que nem é para Deus fazer. Mas quando é para colocar uma coisa grande na mão de Deus, você mesmo não coloca. Você acha que Deus não é capaz de resolver as grandes coisas. Pensa que Deus é Deus de dor de cabeça, que Deus é Deus da pensão alimentícia. Não, se ele não pagar, eu vou pro joelho e Deus vai fazer ele pagar a pensão alimentícia. Meu amigo, é para isso que existem juízes. É para isso que Deus deixou juízes, e tem até o livro dos juízes. Deus já deixou esta instituição para resolver esses probleminhas, para que ele não tenha que resolver. E eu vou te dar mais ainda, mais uma passagem. Moisés, quando tirou o povo do deserto, era mais de 600 mil pessoas, e Moisés julgava a causa de todas as pessoas, mas o sogro de Moisés, Jetro, ele disse para Moisés: o que é isto que tu faz, Moisés? Você sozinho está querendo carregar a carga de todas essas pessoas? Por que é que você não estipula juízes menores? Juízes de 100, juízes de 1000, juízes de 10 mil, juízes de 50, para que as causas menores, Moisés, eles tragam a esses juízes, e as coisas extraordinárias eles tragam a você. E aí Moisés começou a fazer isso e aliviou muitos dos pesos dos ombros dele, porque muitas coisas pequenininhas os juízes menores resolveria. É por isso, meu querido, que existe o livro dos juízes, e é por isso que existe o nosso juízes hoje no mundo. Deus os deixou para que você possa levar as causas naturais a eles. Deus, ele é Deus do impossível, ele é Deus para resolver causas que ninguém resolva. Então, meu amigo, para de levar a Deus coisas que você mesmo deve fazer, para de levar a Deus coisa que você mesmo pode resolver. Deixa de ser preguiçoso, deixa de ser inércio, passa a resolver os teus problemas que você mesmo faz. Passa a resolver as situações que você mesmo é capaz de resolver.
e começa a transferir coisas grandes para Deus, porque Ele quer te mostrar a grandeza que Ele tem. Aí você vai ver o tamanho de Deus em causas impossíveis, como a cura de câncer, a cura da AIDS e outras situações que você acha que nada mais daria solução. Esta é a situação que você deve entregar na mão de Deus. Quando você achar que ninguém resolve, nada nesse mundo mais pode trazer solução a esta situação. Esta sim, você deve colocar na mão de Deus, aí Ele vai mostrar a você a grandeza que Ele tem. Ele vai resolver e Ele vai curar. Essa é a sua palavra de hoje. Eu te vejo aqui amanhã com mais uma palavra de Deus. Um abraço a você.